O restaurante Bom Prato, uma parceria entre o Governo do Estado de São Paulo e a Prefeitura de Itapevi, completou um ano de funcionamento nesta sexta-feira. Foram oferecidos quase 500 mil de refeições nesse período, 53 mil cafés da manhã, 345 mil almoços e 73 mil jantares. Mesmo com a pandemia de Covid, o Bom Prato Itapevi não parou de funcionar e ajudar a quem mais precisa. Para mim representa uma grande ajuda, viu? Porque no momento nós estamos passando difícil, um salário pouco, eu passei uma época desempregado, comecei a trabalhar agora, e para mim é uma grande ajuda. Aqui as refeições são feitas com higiene, profissionalismo e carinho. O almoço e jantar custam R$1 e o café da manhã, 50 centavos. É uma boa coisa, né? Uma boa ação, que não parou, né? Está ajudando bastante gente, né? Prefeitura de Itapevi, conte com a gente!